Você está com a TV Pinhuí. Oferecimento: Estalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Bom, você está com a TV Pinhuí. A TV Pinhuí está com o Pinhuí Tênis Clube, um dos melhores clubes do estado de Minas Gerais e que vai se tornando ainda melhor na presidência de Otaídes Andrade, o presidente que não para e já está até aí comentado para 2020. Mas o presidente Otaídes entregou na semana passada mais uma obra de ponta nesse complexo esportivo e social chamado PTC. Dessa vez foi a boate Le Club, uma casa noturna sofisticada, confortável, bem montada, cuja gestão das obras e decoração foi acompanhada passo a passo, cuidadosamente, pelo promotor Edinho Cirilo, que comandou também a noite de gala da estreia com muito estilo. Fala aí, Edinho. A gente fez umas modificações, né? A gente fala algumas, não foi algumas, foi muitas, né? Pra você notar aí a altura da boate, ela é uma boate baixa, a gente levantou o pé direito dela. E dentro dessa boate a gente fez alguns desenhos, né? E ficou muito bacana. Colocamos a fita de LED, são 400 metros de fita de LED. Nós colocamos lustres, né? Um lustre bacana também. A gente tem o BIM 200, que é uma iluminação de última geração. Ela é colocada em todos os shows. Quem veio aqui na inauguração pôde ver, né, e sentir um som de alta qualidade. Esse som de alta qualidade foi o tratamento que nós fizemos em todo o espaço. É um tratamento acústico, é uma espuma líquida. E isso são poucas casas que têm esse tratamento nas boates, nas casas noturnas. Viu uma iluminação que eu já comentei aqui, uma iluminação que na região ninguém vai ver. Nosso barzinho ficou muito bacana, a decoração do barzinho. E os lounges que a gente fizemos, nós fizemos lounges, os sofazinhos, né? A galera sentou, pôde curtir. O camarote, né? A gente criou um mezanino. Devido à altura da boate, a gente conseguiu criar um mezanino, um camarote. O pessoal ficou no camarote, onde foi open bar. Um espaço legal, tranquilo, né? E foi isso. Acho que quem chegou aqui e viu a boate, muita gente assustou, porque a qualidade foi imensa e a galera esperava um negócio bacana e chegou aqui, encontrou, né, uma casa moderna. Muito bem, então é isso. Com a Le Club, Pinhuí agora está bem aparelhada para festas e eventos e baladas mais sofisticados.